rapaziada. Bocão GFM 001 pro carro. Iniciar mais um vídeo pro canal. Hoje estamos aqui no alto da cidade de Passos de Minas. Vamos lá, patinete. Esse tempo atrás eu peguei uma câmera digital, mas uma câmera e uma GoPro. Só que até hoje eu não fiz vídeos com ela. Aí estamos aqui pra fazer umas entregas ali, acabamos as entregas. Aí mesmo no ferro velho levar umas coisas ali. Estamos aqui experimentando a câmera, eu, o Thiago lá, o Coia Seca. É, ontem ele tomou uma meia sola, né? Que nós teve que lavar as rodas do caminhão depois da chuva do vídeo anterior. E a gente vai fazer isso ali, vai lá carregar o caminhão de novo, tá fazendo outras entregas na parte da tarde. O homem tá filmando aí, passando um pouco dentro de Passos de Minas, cidade onde eu moro. Passando pelo centro ali. Com a catinete. Tem um pessoal de motoca ali. Tá virando a câmera aí pro pessoal tá entendendo aí como é que funciona aqui em cima aqui. A vista é bonita. A câmera foca longe. Lá do outro lado da cidade, lá ela foca certinho, igual que tem uma igreja lá de lá, até doido. O negócio é até acostumar. Agora vai ficar filé. É não, toalha? Uma toalha aí, aprendendo. Tem que fazer curso. Vai ter que ver uns vídeos no YouTube, se o povo ensinar. É mesmo, ver uns vídeos no YouTube. O negócio agora é vídeo no YouTube. Ver uns vídeos no YouTube do pessoal mexendo com esse tipo de câmera aí que aprende. Esse trem de foco. Já deu bom. Tal par. Olha lá. Vamos ver como é que tá ficando. Mostra aqui assim, ó. No display do telefone. O sol não tá deixando não, Thiago. Tem que virar esse trem. Arubu. Não tá saindo nada da tela do telefone ali não. Tá saindo eu. Pera aí que eu vou virar a câmera aqui. Tá o pá. Quer botar a motoca lá de baixo pra tirar foto. Apagando essa tela, não tô entendendo. Você não tá sabendo mexer nesse treinador, bô. Não, tá, ele tá apagando sozinho, assim. Deixa eu ver. Aí, tá vendo? Ela liga, liga e desliga, quer ver? Vamos ver se vai dar pra ver aqui. Aí, desligou já. Essa bateria já tá ruim. Porque você tá indo na função de caçar tudo. É só o vídeo. O Thiago parou de estudar no pré, quem sabe vai mexer numa câmera dessa, sabe nem ler, tadinho. Que isso, vocês estão me tirando. Vocês têm que ver ele escrever. Pra mandar mensagem pra nós no WhatsApp, eu falo assim, manda em áudio aí, que eu não sei ler isso não. Ai. É, tá pagando sozinho, tá mandando pra falar. Como é que eu pego o telefone? Tá usando erro, Tatoi. O homem tem as asinhas lateral de fábrica, olha lá. Olha lá, olha como é que você para vento. Camisa de Saldanha, ar-condicionado. Correr sem capacete não vai, não, menino. O que, que você tá querendo? É, tirar. Ah, tá, tu posta as fotos no Instagram dele e faz aqui as risquinhas assim pra tampar a cara. Nasceu meio até cá de feio. Tem plástico esse trem pra fazer, viu, Ratatu? Pra ver se dá uma melhoradinha. Tomar a motoca dos amigos ali. É, meus trotos. Olha os gambazinhos aí, ó. Manda um salve pro pessoal no YouTube aí. Aí, fala seu nome aí, Urubu. Douglas, Pá de Minas. Lucas. Luquinha, ó. Deixa eu filmar a motoca dos trotos aí debaixo da patinete, ó. Aí, ó. Ficou longe ainda. Cidade pra tu quanto é lado. Bota ele aí. Pra nós ver de baixo aí. Bota aqui mais de baixo pra dar sombra. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Olha Coloca essa câmera aí.
Então, pessoal, a galera tá envolvida com o Fresno ali. Tomar a frente do caminhão aqui pra gente dar continuidade ali no andamento das coisas ali. Senão vai ficar de noite, né? Olha o Fresno ali, ó. Ah. Todos camisados, hein, Fresno? Forração do André Estofaria, posto Tabocão lá em São José do Rio Preto. Estofaria Catarinense. O cara tem a senha, viu? Aí bordou pra mim. Vamos ver se é. Promos na saleta. Isso fica nascendo. Isso aí então. Partiu. Trabalhar de chato pra rolar a vida dele, velho. Você tá doido. Mas Padre Minas tá chovendo também, né? Na chuva ali com a patinete, meu amigo. Já passou no centro, mas já tá valendo. Isso aí. Hã? Tá vendo, moído? Patinete tomando banho de chuva de novo. Danado não, amanhã nós lava ela. Amanhã é dia de esfregar o chassi até do lado de dentro. Tá vendo, moído? Eu tava vindo na chuva. Perdeu o pretinho já. Esse pneu tá molhado, mas já perdeu. Aí. É, pessoal, estamos aqui topando um cowboy aqui na surpresa aqui, ó. Olha aí. Certeza.
Em busca do Carandiru mais uma vez, né? Com certeza. Finalizações. Para finalizações, né? Tudo começou na bodega do Capa. Corte pressa, cenouras, meu velho. Olha o pangaré aí, ó. Será que... O homem parando do Ratatouille, olha pra você ver. Vem com asinha de fábrica e olha o corpo. Mesma coisa do Ratatouille. Tá doido. O cara tá ali dando grau no... Na lacraia ali, ó. Filmar ali pra vocês verem ali. Só dando uma olhadinha na bola aí. E aí, galera? Tá bom, não? Filmar o Neso ali, que tá passando um pretinho. O pessoal tá conferindo o molejo ali do patinete ali. Ah, hoje já tá com os lacos, precisou dar na pelão. Aí. Só anda no grau, pegou chuva, mas tá dando o Nugget pra viajar. É não, boizão? Opa! Leva na caixa de mercadoria lá pro Timóteo Acessórios, ó. Acessório é show, não, pá. Aí sim, Poço de Anjo ali, tal, pá. É isso aí, né, pessoal? Chapéuzinho da Moita, né? Tava descarregando a patinete ali, começou a chover, eu acabei a situação. Pô, só ver a hora que tá bonitinho, né? A hora que tá feio, nossa senhora. Tudo molhado. Aí. Que foi, Neto? Na liga, Nelo? Aí sim, meu velho. Olha o boizão mexendo com a suspensão da lacraia. Levanta ela embaixo aí, boizão. Tá levantando, não faz nada, velho. Sem ar. Poxa. É da Mercedes? Hã? É Mercedes? Vai fazer, Ari, isso aí, você tá doido. Dá dois vídeos. Lava as rodas, mas não lava os farol, né? Quando você faz a área ali, eu vou ali pegar um cheque. 2000 anos depois. E aí, Caé? Sou outro. Manda um abraço pro povo aí no YouTube, ó. Dá um abraço pra galera aí. Aí sim, ó, 032 da casa, o carrão do homem sem adesivo. Vai tomar um farraspado na orelha aqui agora. Não, Caé? Pintar o caminhão, Bebezão? Vou pintar. Olha o Bebezão aí, ó. Show de bola. Aí, Bebezão, manda um salve pro pessoal do YouTube aí, ó. Aí, galera. Pra nós, 018 da casa, tá ali dando grau no carrão, né? Eu também com o pangaré. Olha o pangaré, o carrão do pangaré aí, ó. Vamos filmar o carrão do pangaré aí. Tá finalizando ele aí, né? Vem cá pra ver o William aqui, ó, na oficina. E o William não tá aqui, ó, a altura do da muriçoca do pangaré. Eu vou filmar ela ali de fora ali. Acabamos de finalizar, pintou o lameira que tá escuro. Vou ligar o flash, peraí. Aí, ó. Pintou o lameirão aqui, que era do bebezão. Olha o molejão do homem aí. Olha lá o Fresno. O Fresno tá empurrado. Estamos aqui na oficina do meu amigo William. Ele deu bolo em nós, falou que ia pra esperar nós. Ele deu bolo em nós, danar com ele. O William e o nosso pintor que pinta a patinete aí, dá o grau nos carros. Quantos? O pessoal aqui do pangaré é de quina, viu? A bomba dela é aberta até no bagaço, meu velho. Tem
Desmonta não. Adesivo em rosa. Às vezes ele corta pros dois lados. Fechou. Ápice noturno. Present channel. Isso aí então. Então é isso aí, pessoal. Finalizar mais um vídeo pro canal aí. Espero que todo mundo tenha gostado. Infelizmente não agrada todo mundo, nem Deus não agrada. Mas estamos felizes, né? A tinetinha tá aí no grau, toda hora tomando um banho de chuva. Ela tá lavando as rodeiras até debaixo de chuva, sair nos vídeos saindo. Tem preguiça, né? E deixa seu like aí, né? Compartilha. Se inscreva no canal. E já já tem novidades. Se Deus quiser, ele quer. Tamo junto aí. É nóis. Até o próximo vídeo. Galerinha, tá só floreando aí. Falou? Tudo de bom.